Hello everyone, estamos aqui há poucos minutos de começar uma aula nova, bem bacana. Então fiquem ligadas, porque estamos só esperando mais alunos chegar. Mas enquanto isso, vem participar. Manda um oi e fala de onde você está assistindo nos comentários. Ah, quero saber quem está aqui de novo, ok? Hello, hello everyone. We are only minutes away from another cool class here in Open English on Facebook. So stay tuned because we are just waiting for more students to arrive. And as soon as everyone's here, uh, we'll begin our class. Until then, say hi. Write in the in the comments below. Write your name. Say hello. Uh, say where you're from. I want to see who's here again uh, with us again today. You can also say, ah, second time, third time. I'm with you all the time, every day, right? Uh, Hello, Rosana de Brasília. Hello, and Fernanda from São Paulo. Very nice to see you too. And um, são os primeiros para chegar agora, mas estamos começando. Todo mundo está entrando. Temos 12 pessoas já. Então, a aula começa às 17 horas. Então, uh, estamos um pouco adiantados hoje. Ok? Um, que, quero falar bem-vindos a todos que estão chegando agora. Daqui a pouco vamos começar a nossa aula, bem bacana. Uh, hoje é uma aula que vocês não querem perder, juro. <laughs> uh, mas eu vou falar mais sobre porquê daqui a pouco. Ok? Mas vou falar que hoje é uma aula que vocês não querem perder. Porque Então, eu quero que as pessoas que estão chegando agora, estamos a 21, 21 pessoas. Ah, isso é legal. Ah, quero que esse número aumente, né? Ah, é, 22. Aí, quem está aqui? Eliane de Santos. Ah, hello, Eliane. Que bom. <laughs> Dá vontade de ir para Santos agora. <laughs> Estou em uh, Valinhos, agora estou em Valinhos, em São Paulo, então não estou muito longe. Uh, João, filho de São Luís de Maranhão, sempre quis ir para São Luís de Maranhão. Uh, eu queria ir a, a aquela, a, aquele lugar lá que tem os um, uh, lençóis de maranhenses, né? Uh, em Franca, São Paulo. Luiz, hello! Nice to see you. Okay. Então temos muita gente na aula agora. a 22 pessoas. Espero que e Pereira? Oi. Hello, everyone. We are just minutes away from another very cool class, a class you do not want to miss. So stay tuned because we're just about to start a, a, a very interesting class. Can you say my name in English? Uh, Elaine, <laughs> Elaine Neves. All right, that's how we say your name. Elaine, Elaine. Um, so, just, just another. I, I'm like watching. Estou, estou, vendo os comentários e tentando falar o, o que preciso falar para começar a aula. El Neide, nice to meet you from Vila. Mariana in São Paulo. Wow. Okay, very close. Um, I am gringo. Yes, I am a gringo. <laughs> I'm from Boston or South, I used to live in Boston, but I was born in California. All right, San Jose, California. Okay. So durante a quarantine, vamos fazer a nossa parte aqui na Open English. Vamos transmitir aulas gratuitas ao vivo de segunda a sexta aqui no Facebook. para que todos vocês podem continuar produtivos e sem sair de casa. Essa é a ideia! A aula de hoje é uma oportunidade especial ao vivo para que todos podem ficar em casa, mas continuar aprendendo inglês. Com as escolas fechadas, as nossas aulas regulares na plataforma de Open English duram 45 minutos e geralmente são de pequenos grupos onde os alunos podem interagir. Agora, eu só vou compartilhar com vocês a minha tela, a ver se consigo. Aí? Espero que é isso. <laughs> ok, espero que todos possam ver aqui. Uh, eu vou explicar um pouco mais sobre quem eu sou, uh, mas antes. Quero que vocês aproveitem dessas aulas gratuitas aqui nas nossas redes sociais para ficar em casa. E aqui embaixo eu quero que vocês uh, postem seus comentários para participar e responder as perguntas. Hoje nós vamos ficar em casa e aproveitar desses 10 minutos de inglês ao vivo, grátis, aqui na Open English. Ok? Aqui um pouco sobre mim. Ok? My name is Nathan. Sou de San Jose, Califórnia, nasci em San Jose, Califórnia, uh, mas morei em vários lugares, agora estou em Valinhos. <laughs> Sou professor de inglês há cinco anos, com um ano de experiência na Open English. E na aula de hoje vamos falar sobre cinco dicas de como estudar inglês melhor. Por isso eu te falei. <laughs> Thank you, Helene. Uh, is, por isso. Uh, essa é uma aula que vocês não querem perder, ok? Aí eu vejo que já temos bastante gente entrando, 24. Então, bem-vindos a todos que chegaram agora. Vamos aproveitar desses 10 minutos de inglês ao vivo, grátis, aqui na Open English, ok? Uh, so, então, os as cinco dicas, né? Falei que íamos falar sobre cinco dicas de inglês. Ah, isso porque ah, nós vamos falar sobre vocabulário, grammar, pronúncia, listening and speaking, ok? Então esses aqui são as nossos o nosso objetivo hoje: vocabulary, grammar, pronunciation, speaking and listening, ok? Não nessa ordem que está aí na, na tela. Ok, vamos começar. A primeira dica que é vocabulário é, é muito importante. Vocês precisam aprender as palavras e usar as palavras imediatamente. Ok? Então eu quero que vocês escrevam. Responda aí nos comentários. How do you study vocabulary? O que é que vocês fazem para entender o vocabulário, para aprender? Ok? Quando eu digo que deveria ser uma coisa que você usa imediatamente, é porque temos a palavra. A, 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 o professor te dá a palavra para estudar, por exemplo, communicate, to communicate. Aí se tem o significado, meaning. The meaning of to, to communicate is to share information, ideas, to share ideas, right? E uso, I communicate with a friend. On the phone, I communicate with a friend on the phone. Escrevem aí como que vocês estudam vocabulário. O que é que vocês fazem? Ok? Quero compartilhar as suas dicas também. Então escrevem nos comentários o que é que vocês acham que deveriam fazer para estudar inglês. Ok? Vejo que tem mais gente entrando na aula de hoje. Vem aproveitar. Estamos aproveitando de 10 minutos de inglês ao vivo, grátis, aqui na Open English. Então, espero que todo mundo está participando. A segunda dica do dia, grammar. Como que vocês estudam grammar? How do you study English grammar? Põe aí, escreva aí embaixo o okay? que que vocês fazem para estudar gramática how do you study grammar the first thing you need to understand is verbs in english change with different pronouns mas não é sempre todo assim os verbos mudam sim tem que estudar os pronomes primeiro estudar os pronomes e aí o único verbo que realmente muda em inglês é o verbo to be e por isso nas escolas eles sempre reforçam I am, you are, he/she, it is, we are. É o único que muda com I no, na primeira pessoa, ok? Os outros verbos só mudam aqui, ok? Só. Oops. Aqui, <laughs> vou deixar assim com he, she and it. É a única forma, é único uh, em circunstâncias quando muda. Eu vou colocar uma regra aqui que eu peguei, que eu achei super legal para vocês. Uh, e essa regra, se vocês decoram essa regra aqui, já sabem como pronunciar todos, todas as palavras em inglês, todas as palavras, ok? Qualquer palavra que termina com O, S, X, SH, C, C, oh, SH CH, é só acrescentar é s por, por exemplo fix vira fixes go vira goes o val, se termina com o val e y acrescenta s como play plays se termina com consoante depois y, uh, o y I e s tiro y dries assim o resto é só, acrescentar S. Aqui na terceira pessoa, singular. Aí você tem como traduzir tudo e falar tudo na correta uh, conjugação. Ok? I watch movies and series. Good, Carol. That's excellent. I need to study more vocabulary. Chris, muito bem. Uso o vocabulário. Comece a estudar praticar o vocabulário e uso de imediatamente aí você vai ver no dia a dia que, uh, o que que vocês estão aprendendo e usando e fica na cabeça mais fácil Ok Isso foi só uma dica de gramática usa as palavras, aprende a conjugação aí joguei uma dica para vocês agora eu vou jogar outra dica ok às vezes... <laughs> Ok? Em English, a pronúncia não é igual. Tem que aprender como ler e escrever em inglês. A pronúncia é bem diferente. Some English words in Portuguese are pronounced differently in English. So when you learn the sounds of the alphabet in English, you'll learn how to say the words. Por exemplo, a palavra accident In English, we say accident. In Portuguese, you say acidente. Então, so, eu não posso ler isso como acidente, porque um gringo se vai confundindo, vai entender a pronúncia é completamente outra. Ok? Se vocês podem, entram no site e aprendem sobre uh, as, as letras, de como pronunciar as letras. Ok? E pronunciar corretamente, porque. Cada vogal em inglês tem duas pronúncias, okay? Isso é, ok? Quando você está aprendendo a ler como criança nos Estados Unidos, vocês aprendem a ler as duas pronúncias de cada vogal. E essas são dicas que um gringo pode te dar quando está falando com um gringo, no, no, por exemplo, no Open English, se fala conosco, e, uh, e a gente explica para vocês a diferença nas pronúncias. Então, o que, que vocês fazem para aprender a uh, English pronunciation, né? o que que vocês fazem? Escrevam aí nos comentários como praticar pronunciation. Como que vocês praticam? Right? Por exemplo, a tem dois sons: a de uma letra a ou a. Dad or date, ok? Esses são duas pronúncias da mesma letra. Isso, só praticando que você vai aprender como praticar a pronúncia melhor. Fazendo isso outro é listening. O que, que vocês fazem para praticar listening? Hello Flávia Não importa bem Estamos aproveitando desses 10 minutos e eu sempre vou um pouco mais mas uh, não, não importa é, eu que levo a culpa depois. All right? What do you do to practice listening? Escreve aí no, nos comentários. How do you practice listening? Okay. Listen to me say the words. Você pode praticar com um native speaker, alguém que já fala idioma. Songs. Repete aí em casa. Songs. Podcasts. Podcasts. Television shows. Television shows. Movies. Movies. Chris, awesome job. Pronounce as many times as you can. Listen and record yourself. Use your cell phone recorder and record yourself saying the words. Listen to the words and see if you can pronounce them the same. Okay? Yeah, a última dica do dia: speaking. Como que vocês praticam speaking? How do you practice speaking at home? How do you practice speaking English? Gislaine, hello! Nice to see you again. All right. Authentic conversation or spontaneous conversation is the best way. Se você tiver alguém para praticar inglês, faz speaking muito mais fácil. Mas a importância é isso. Vocês têm que praticar questions, ask questions, expressions Tell jokes, use slang, topics um, that change, different topics, and use vocabulary, new vocabulary that you hear, Okay? A melhor forma de preparar para uh, ter uma conversação com alguém é não preparar, porque você vai aprender na raça, uh, e isso é a melhor forma de praticar inglês. Ok, bom, isso foram as cinco dicas uh, na, de inglês hoje. Espero que vocês uh, gostaram muito dessas dicas. E se vocês querem mais oportunidades para aprender inglês, vá até nosso site, ok? Openenglish.com.br, ok? Aí você pode conferir as oportunidades e promoções para aprender inglês melhor, ok? para aprender. Eu ia falar melhor, mas aprendendo já, já é bastante, né? Eu vou só parar minha tela aqui para falar tchau para todos, ok? E espero que vocês gostaram muito da aula de hoje. E, sendo assim, não esquece curtir esse vídeo e compartilha para que todos os seus amigos também podem continuar aprendendo inglês com Pique em Casa. Aqui na Open English. Esperamos vocês amanhã às 13 horas e às 17 horas, horário de Brasília. Até amanhã!